E aí, velho, o que é que tu tá comendo? Milho assado no resto da fogueira de São Pedro. Assado é cozinhado, viu, da palha. Hum, Ou é assado da palha, sei lá. sei que tá muito bom. Tá bom. Eu vou querer um também. Toma. Tu deixa eu comer? Deixa. Tá bom. Me dê um pedacinho aí. Já está comendo. Tá gostoso mesmo? Vou comer a tua também. Só são duas. Não, a minha não. A minha é minha. Já quebrei um dedo teu, tu vou quebrar o teu hoje. Não, tá bom. Bom dia. Ó, São Pedro aqui na roça, viu? Eu na roça. Valeu, velho. Obrigado.